11 horas, 11 minutos, 11:11. Vou entrevistar agora o Dr. Marcelo Sandrin. Hoje falaremos sobre Covid-19, aproveitar o conhecimento do Dr. Marcelo, ele que é uma pessoa muito equilibrada em suas colocações e eu sempre gosto muito de ouvi-lo. Obrigado. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença, Dr. Marcelo. Bom, nós evoluímos de uma gripe para uma síndrome respiratória, e aí foi uma evolução constante e agora é... É, na realidade, a nomenclatura vem vindo e é aquilo que eu falei, o aprendizado, né? De início, era um vírus que causava uma gripe, eventualmente forte, acompanhada, às vezes, de pneumonia viral. Essa pneumonia viral, já de início, se demonstrou tomograficamente diferente e com o potencial de chegar à insuficiência respiratória, ou seja, virou uma potencial, né, doença com risco de vida, precisava de muito mais atenção. E quando se acabou de estudar, mas já tem um certo tempo, né? Nós temos pesquisas realizadas, por exemplo, na Universidade de Campinas, com microscopia eletrônica ao vivo, em pacientes reais em UTI, onde você observava os fenômenos trombóticos. Aquela pessoa estava sendo tratada na UTI e na base da língua dela, onde a gente consegue ver esses vasinhos, através de um equipamento que eles criaram para o microscópio eletrônico, você via a formação de trombos. Então, hoje, a tendência provável é que vai mudar a nomenclatura, ela será classificada como uma febre viral trombótica. Febre viral trombótica. E aí estará talvez o segredo da melhoria no nosso tratamento. A cada dia, mais precocemente, nós, está entendendo, intervimos no sistema hematológico. Agora, você vê a amplitude. Primeiro, precisava ser um expert em vírus. Você tratar doenças virais, mas as doenças virais foram sempre, né, diminuídas, né? Rotavírus, causa diarreia em criança, influenza e tal. Quando surgiu a influenza H1N1, já era um alerta. Causava insuficiência respiratória em grave e matava. Aliás, faço a convocação aqui, peço a sua vênia. Vamos vacinar contra o influenza. Está chegando aí, não vamos bobear, porque para nós médicos só vai dificultar se você não, né, vacinar. Se você tiver uma insuficiência respiratória, nós não sabemos se é gripe, vai ser difícil discernir uma coisa ou outra. Depois disso, nós conseguimos ver que a pneumonia era atípica, causava lesões diferentes, causava um grande déficit de oxigenação. E quando se estudou esse déficit de oxigenação, se observou isso: a trombose nos vasos pulmonares e em outros órgãos. Os órgãos inicialmente afetados eram o pulmão e os rins, preferencialmente. Agora sabemos que pode afetar o cérebro, pode afetar também os rins e as extremidades. Nós tivemos aí casos de gangrenas nas UTIs de extremidades. Então, a trombose está presente nos casos mais graves. Então, nós vamos ter que realmente estudar mais, fazer mais, criar mais, ter mais armamentário terapêutico para que a gente encare esse monstro. Né? Na realidade, temos vacinas, mas são vacinas, com o perdão da palavra e não trazendo demérito nenhum, é uma láurea para a medicina, para a ciência, de um modo geral, feitas a toque de caixa. Sim, na... Desespero. Na correria. Nós estamos fazendo realmente experiência animal nobre. Sim. Tá vendo? Tanto é que você vê que as estatísticas variam. Né? Variam de um lado para outro e com o tempo. Algumas com melhora da sua abrangência, algumas vacinas, e outras com piora da sua abrangência. Doutor Marcelo, esses sintomas que o senhor está colocando aí, eles ocorrem durante o processo de internação? Não, internação. Isso daí você tem o paciente. Eu estou no momento... Durante posso o processo fazer, de doença, então. Eu saí do meu consultório agora para vir para cá. Eu estou com uma senhora com Alzheimer, 84 anos aproximadamente, com tosse há mais de 10 dias. E, interessantemente, né, e infelizmente, ninguém da família desconfiou que poderia ser Covid. Provavelmente é Covid. Ela está com uma síndrome gripal pneumônica. Deve estar com lesão tomográfica. Ela está fazendo tomografia para mim ver. Ela ainda não tem exame de nariz, ela não vai fazer, porque se tiver lesão pulmonar, eu tenho que intervir. Eu não posso. Se tiver só positivo, eu tenho que intervir. É uma senhora de 86 anos. E aí, o que que acontece? Nós estamos, entendendo, perante a um problema sério. Qual que é o problema sério? Ela, se entrar em ciência respiratória, ela... Poxa vida. Então, não dá para ficar... E ela não é a única, né? Agora, nesse estando momento, ela nessa idade,
estando e não tendo contraindicação, ela deverá ser anticoagulada. Doutor, mesmo não tendo ainda evidências de trombo claros para a minha imagem, para o meu exame que eu já fiz. Por quê? Porque não dá para esperar. Então agora, é uma doença que mudou a forma de tratar. Agora, muitas pessoas estão morrendo pós-doença, sim, com as sequelas da doença. Quais são as sequelas principais? O que está acontecendo? Na realidade, após o tratamento, e principalmente os pacientes graves, eles passaram por um périplo, né, por um sofrimento extremo. Só quem está na UTI sabe o que é estar na UTI. Nós que trabalhamos na UTI, minha primeira especialidade após a clínica médica foi terapia intensiva. Eu vim para o Mato Grosso para isso, fazer unidade de terapia intensiva. Primeira unidade foi no Hospital Geral Universitário, hoje, de novo, né, foi universitário, mas quando eu cheguei em 82, nós fomos montar uma primeira UTI lá, depois a primeira UTI no pronto-socorro municipal aqui. Nós sabemos do sofrimento intrínseco e nós temos que dar... E a potencial de sequelas. Sequelas na árvore respiratória, sequelas na face. Por quê? Porque a intubação é terrível, traqueostomia é terrível, o trauma pressórico, a gente chama trauma barométrico, e do próprio oxigênio e altas concentrações do pulmão, modificam a arquitetura e podem manter processos inflamatórios. E a pessoa saindo com tudo isso, mais de nutrição, mais, né, dificuldades até de deambulação, então, essa pessoa é candidata a fazer pneumonia. Estamos com um caso concreto, infelizmente. Quem está com uma nova pneumonia? Nosso digno secretário de saúde do estado, a quem eu mando aqui um abraço, está em casa se tratando, é a segunda, né, vez que ele descompensa, com pneumonia, o secretário de saúde do estado, Dr. Gilberto. Está uma coisa complicada, né? Então nós precisamos também ver o futuro. E são as equipes multidisciplinares que estão, né, cada vez se unindo mais, é que estão fazendo a diferença para os pacientes egressos do tratamento. Quando é uma gripe simples, entre aspas, né, um quadro respiratório superior, vamos dizer assim, né, tosse, garganta inflamada, uma dor de cabeça, tal, não temos sequelas aparentes. Né? Quando temos o quadro inflamatório pulmonar, que isso é dividido nisso, um quadro gripal, um quadro inflamatório e um quadro trombótico. Agora, no quadro inflamatório, nós podemos também ter a presença da insuficiência respiratória se o paciente for DPOC, ter uma tuberculose passada, né? Ontem eu mandei internar uma jovem que teve já tuberculose, os pais dela pegaram também, os pais dela estão em casa. Ela, com 26 anos de idade, teve que ser internada porque ela já tinha problema pulmonar sério. Não aguentou, teve que ser internada, tá entendendo? Ontem para, né, ajustar e tratar, e vamos torcer que ela supere. Agora, o grande incógnito é como nós fazemos os pacientes sofrerem menos, muito menos, porque o sofrimento é atroz, e particularmente como que nós vamos conseguir diminuir o tempo de internação em UTI, a não ida para a UTI. Existe um paradoxo, vocês mostraram agora aí aquela estatística, né? Que é interessante. Chama atenção para nós clínicos, né? Já fizemos até meeting sobre isso, pelo fato de que nunca as enfermarias estão cheias. Sim. Isso demonstra que nós não conseguimos entender e diagnosticar precocemente a doença. Os CTIs estão lotados. Seria muito mais lógico as pessoas estarem na enfermaria, da enfermaria ir para a UTI. E não elas a irem já diretamente... Já chega precisando de UTI. Já vai para a UTI. Vai, o resgate vai em casa, cata e já leva para a UTI. Entendeu? Você vê que tem uma ponte aí. Isso daí um dia vai ser alvo de estudo. Não um estudo... Temos que lembrar sempre, temos que parar com essa burrice que nós estamos fazendo de brigar em torno de uma doença. Nós temos que nos unir para entender e fazer o melhor para uma doença. Eu acho que é a primeira vez na história da humanidade que se briga por causa de doença. A política é uma das coisas, né, mais enganosas que nós podemos ter na vida. Como que uma pessoa vai dizer que X é melhor do que Y? Se eu, que sou especialista, estou aprendendo? Eu acho a coisa mais interessante do mundo, entendeu? As paixões que se geraram. Como que o senhor vê, por exemplo, aproveitando essa deixa, a sabedoria popular e o Covid? Porque aí você tem o melão de São Caetano, que cura tudo, você tem o alho com o
vinagre de maçã, você tem... Mastruz. Mastruz. Você tem o gengibre com inhame e alho e não sei mais o quê. Existem tantas receitas que estão aparecendo por aí. O que o senhor pensa sobre isso? Olha, na realidade... Como que a ciência vê isso? Eu fico encantado, né? Porque na realidade, se você misturar tudo isso daí, você tem uma nutrição muito boa. E nós precisamos cuidar da nutrição do paciente com qualquer doença. Especialmente com uma doença dessa que eu chamo de sugadora de energia. Entendendo? Tenho pacientes meus que, num período de 10 dias, perderam 10 quilos. 1 quilo por dia com a doença. Meu Deus. No período de estado da doença. Mesmo comendo menos. Agora, o consumo energético para esse bicho se reproduzir, e às vezes a gente fica com raiva, né? Esse bichinho que está aí atrás do seu painel, todo especulado, ele não está fazendo nada demais. Ele só quer sobreviver à espécie. Ele não pensa, ele não me ataca porque ele não gostou do meu olho ou não gostou do seu olho. Não tem porquê, é oportunismo. E existem lendas, como por exemplo, eu vi um cara preconizar, diz que é médico, nem perco tempo em certificar, de que tem que tomar água de meia em meia hora. Por quê? Porque aí limpa a garganta, não vai pegar. Sim, e o nariz? Sim. E o olho? Você vê que, agora, uma pessoa dessa está querendo o quê? Alguns minutos de fama. Não existe fórmula de bolo. Quem me dera, eu não experimentei até hoje o mastruz, vou experimentar uma hora. Dizem que é meio fortão o bicho, meio danadão. Mas, como é que ele tem outro nome, né? Que o mastruz... Eva de Santa... Já pensou? Eu chegar agora lá... O nome da Eva? Vou te dar um exemplo. Tivesse trabalhos cientificamente comprovados, mostrando razoavelmente, né, essa função do mastruz, essa possibilidade, eu chegar no meu consultório agora, essa senhora que eu citei para você com Alzheimer, eu prescrevi isso para ela, que mastruz maravilha. Duas vezes ao dia. Que maravilha que seria. Com alguma consequência. Agora toda essa é uma forma da população também se defender. Não vamos tirar aqui o mérito. E vamos lembrar sempre aquilo que eu costumo falar para meus pacientes quando tocam nesse assunto. Lembre-se, qual de nós escapou do chazinho da vovó e até hoje tem saudades do chazinho da vovó? Sim. Né? Tava lá com uma febre, né? Eu tive uma cachumba histórica, desceu para baixo. Quem nunca passou arnica no machucado? Mas é numa batida, amigo. Batia a perna, tranquilo. Minha perna passa arnica. E, ou então aquelas outras opções, minha avó Esmeralda, né? era rainha da arnica. Hoje o álcool está aí de novo, né? Tá de eu novo. Lembrava que qualquer coisa tascava álcool iodado. Então nós temos esse tipo de procedimento. Não vejo com maus olhos, eu só acho que você não pode acreditar demais nisso e perder tempo. Você tem que fazer um diagnóstico precoce. Não é tratamento precoce. Isso fez parte dessa briga ridícula que quer estigmatizar alguma coisa. Todos nós precisamos, em qualquer doença, não tratamento precoce. O tratamento precoce é óbvio, é a consequência de um diagnóstico cada vez mais precoce, e nós estamos vendo isso acontecer melhor agora. As pessoas não estão mais ficando em casa, estão indo atrás do tratamento. Nós podemos fazer as intervenções imunológicas que a gente possa, né, ajudar a imunologia da pessoa para combater o vírus, o bom combate, e vencer, se possível. Fazemos medidas nutricionais que possam levar a pessoa, e aquela pessoa que acredita que essas medicações que são utilizadas como antivirais potenciais, elas possam fazer bem, eu não vejo por que não prescrevê-las. Agora, sempre com autorização do doente. Se ele não acreditar que, vou citar aqui uma, né, a ivermectina não faz nada, eu não me sinto confortável de tentar obrigá-lo a usar. Agora, se ele acha que é bom, mal não faz, é uma droga historicamente colocada, saiu aí um absurdo dizendo que causava hepatite aguda, foi um erro. 94% da ivermectina é excretada pelo rim. O rim, sim, se tomado em altas doses, pode ser lesado pela ivermectina, entendendo? Os casos que foram investigados parece que eram pacientes que tinham hepatites prévias. Que foram... Aí o médico veio como se estivesse falando, ó, estou trazendo a informação. Mas isso é querer. O mais importante do momento. Vocês são os mestres da mídia.
Vocês não podem mais deixar isso continuar acontecendo. E na próxima pandemia ou epidemia que tivermos, seria muito bom... Próxima. Que isso vai ter logo. Querido, prepare-se para o que vem por aí. Oh, Jesus. Entendendo? É, eu só tenho medo, por exemplo, de sair da febre trombótica agora para a febre hemorrágica. Né? O ebola aprendendo a matar demais. Nossa. Você sabia que o defeito do ebola é matar demais? É. Ele mata tanto que ele se que mata. Ele não tem como transmitir. Sim. Você chega no vilarejo na África para atender. Dizimou. Não, e acabou morrendo a equipe médica. Parte da equipe médica que foi lá morreu também. Volta a metade. É um impressionante problema. Doutor, nossa, só para terminar. Eu peço a vocês que façam esse trabalho. Os minutos de fama têm que ser dados para aqueles que realmente fizeram benefícios à humanidade. E realmente, a maioria maciça dos profissionais de saúde não se deixam enganar por esse tipo de cantilena. Se bem que tem aqueles fanáticos que estão de um lado ou de outro. Eu acho isso indigno com a condição humana. Nós precisamos fazer melhor para enfrentar e dar para a população melhor qualidade de vida. Por isso que a gente convida o senhor, né? Agora, eu lembro que o senhor veio vestido de vermelho aqui em algum momento, porque estávamos passando pelo pior momento da crise. Hoje o senhor está de branco. Eu estava lá também dessa forma. Está de vermelho ainda? Estamos no vermelho ainda? Está vermelho ou não? Nós estamos... Nossa. Eu acho que nós estamos ficando assim, roxo, violeta, escuro. É mesmo. Muita gente, né? É como eu falei. Esse novo, né? Se é realmente ele, essa nova mutante, esse mutante novo, é caracterizado por uma alta infectividade. Ele se transmite com mais rapidez. Por isso mesmo, apesar da vacina estar aí, apesar de nós estamos aí lutando para tratar cada dia melhor, entendendo a trombose, etc, etc, eu acho que nós devemos continuar mascarados. Estou aqui com o meu grupo de máscaras. Nossa, a distância está legal? Distância boa, 2 metros. 1,80 m no mínimo, principalmente não ficar muito em ambientes fechados durante tempo excessivo, dar umas aberturas de porta, dar uma ventilada geral e principalmente higiene, né? Não custa dizer, álcool é o dado, eu não tenho mais nenhuma digital, eu já não tinha tanto direito, álcool. Por causa de cirurgia, terapia intensiva, lavar muito a mão. Agora eu não tenho, eu só faço por reconhecimento facial, reconhecimento de firmas, não tem mais jeito. Mas é aí que nós podemos vencer. E peço, última pedidinho para vocês, por favor, tentem incutir os políticos que eles têm que reagir e criminalizar quem está fazendo essas festas fora de hora, desobedecendo a todos os critérios. E o pior, que me indigna como cidadão, sem consequência nenhuma. Doutor Marcelo, obrigado pela sua participação aqui no programa hoje. Sucesso. Obrigado, um prazer imenso. Sucesso. Estou sempre à disposição.